Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Na Escola Bíblica Dominical, no terceiro trimestre de 2021, nós estamos estudando sobre o plano de Deus para Israel em meio à infidelidade da nação. Essa lição veio como um presente de Deus para cada um de nós, porque através dela nós estamos entendendo um pouco mais como é a ação de Deus quando o seu povo está em falta. Como Deus age. E como nós sabemos que Deus é o mesmo, Deus continua realizando proezas, maravilhas para tratar e fazer com que o seu povo se converta e mude de pensamento e volte mais para perto do seu Deus. Visto que nós estamos na iminente volta do Senhor e a apostasia está tomando conta dos cristãos em meio ao mundo, essa lição veio de forma cirúrgica nos lembrar que o Deus Todo-Poderoso é aquele que coloca no trono e é aquele que tira do trono, que o Deus Todo-Poderoso tem a palavra e que o homem é como a erva, seca-se a erva e caem as flores, mas a palavra do nosso Deus subsiste eternamente. Chegamos à lição de número 5, que tem por título O Reinado de Acasias. E o texto que é colocado aqui no texto áureo é Salmo 7, verso 9, que diz: Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo. Pois tu, ó justo, Deus, provas o coração e a mente. A lição desta semana tem três tópicos. O primeiro tópico, um reinado marcado pela idolatria. O segundo tópico, Elias desafia a adoração a Baal. E o terceiro e último tópico, a doença de Acasias e a sua morte. Fica conosco até o final e nós iremos ver como foi o fim deste rei que se distanciou da presença de Deus consultando os demônios. Logo após a morte de Acabe, o rei Acasias, que significa Yahvé prende, começou a reinar logo em crise, logo com problemas. Pois os moabitas haviam se levantado contra o reinado de Israel, contra o reinado do rei Acasias em Samaria. A marca do reinado de Acasias é a idolatria. Acasias sofreu um acidente e dessa queda lhe trouxe graves consequências físicas. E agora ele, com uma doença oriunda deste acidente, procura em Ecrom, antiga cidade dos filisteus, a saída para os seus problemas em um deus que na verdade não existe, que seria a junção de Baal e Zebul ou Zebub. Então teríamos aí o príncipe das moscas, que no Novo Testamento é traduzido como príncipe dos demônios. Esse príncipe dos demônios, que foi a própria palavra que os fariseus insultaram Jesus para dizer que as manifestações do poder de Deus eram oriundas desse próprio falso Deus, desse próprio demônio, profanando ao nome santo do Senhor. Esse foi o caminho que o rei de Israel seguiu para sarar de suas enfermidades. Só existe um Deus que sara. Só existe um único e verdadeiro Deus. E qualquer outra alternativa que os seres humanos busquem para satisfazer as suas necessidades será inválida ou será em um contexto de engano, porque ninguém pode substituir a mão graciosa e a misericórdia de Deus. Todas as vezes que desprezamos o favor de Deus sobre as nossas vidas, nós estamos procurando para nós mesmos problemas e problemas sérios, porque Deus, ele não divide a sua glória com ninguém. Apenas Ele é o único digno de toda glória, toda honra e todo louvor. E assim como em Israel governar e ser religioso estava profundamente ligado, muitos outros reis, como por exemplo o próprio Saul, Salomão, eles tiveram uma decadência nos seus reinos porque eles desprezaram o Deus de Israel e foram em busca de um outro Deus, assim como Acasias nesse texto está fazendo. A educação que Acasias pôde ter foi a pior das possíveis. Filho de Acabe com Jezabel, Acasias viu esse casal terrível profanando ao nome do Senhor
institucionalizando a adoração a Baal, perseguindo veementemente, junto com outras nações, o profeta Elias, e por causa disso mesmo, Acasias já não fazia caso de nada, e foi até com grupos de 50 e 50 e em busca de Elias, porque ele havia ouvido que aqueles a quem ele mandou consultar Baal-Zebub em Ecrom foram barrados pelo profeta, que vestia roupa de couro com um cinto de couro e uma profecia em específico da sua morte, que ele não desceria da cama, porque ele foi consultar, na verdade, um Deus que não é Deus, o príncipe das moscas, a sujeira do diabo. E agora, Acasias, tendo desde criança essa educação idólatra, Acabe e Jezabel ensinaram a criança no caminho que ela deve andar da idolatria, o caminho da perdição, o caminho da queda. Então não poderia ter uma outra atitude Acasias a não ser essa. Por isso, o significado do seu nome, Yahvé prende, diz muito bem aquilo que Acasias foi durante esse seu curto reinado. Alguém que sempre quis se desprender do verdadeiro Deus e adorar as falsas entidades. Assim como muitos reis fizeram, Acasias feriu o princípio de Levítico 19:31 que diz: não vos virareis para os adivinhadores e encantadores, não os busqueis, contaminando-vos com eles. Todas as vezes que nós acharmos que a solução para a felicidade desta vida está em coisas ou em pessoas ou em qualquer placa religiosa, nós caminharemos por um caminho sombrio, tenebroso e doentio. A nossa satisfação está no Senhor. Apocalipse capítulo 1, versículo 3 diz: bem-aventurados aqueles que ouvem, aqueles que leem e aqueles que praticam as palavras desta profecia, porque o fim está próximo. A plena satisfação está no Senhor, está em buscar a presença do Senhor, em ter o coração humilde, em esperar o tempo de Deus se manifestar, em nos abençoar, em nos dar saúde e em nos dar vitória. Deus usa os seus profetas de forma estratégica. E Elias aparelhou-se diante dos mensageiros de Acasias e mandou que eles voltassem ao rei e dissessem que não haveria Deus em Israel para consultar a Baal-Zebub. Da cama a que subiste não descerás, mas certamente morrerá. Com certeza, o rei Acasias, sabendo do modo em que este homem falou, desconfiou que fosse o profeta Elias, perguntou sua aparência e ele mesmo confessou: é Elias o Tisbita. E significa que Elias agora, bem tranquilo, pois sabendo que todas as vezes que ele profetiza há uma reação, todas as vezes que expomos a palavra de Deus de maneira genuína, sempre haverá uma reação. E normalmente uma reação dupla. Uma reação daqueles que aceitam e recebem a palavra, e uma reação daqueles que não aceitam e não recebem a palavra. São aqueles que se tornam árvores infrutíferas, em detrimento daqueles que são árvores frutíferas e manifestam em si atitudes dignas daqueles que se arrependeram diante de Deus. Diferente de Acasias, criado por Acabe e Jezabel, agora ele envia soldados para ir buscar o profeta Elias. Acabe e Acasias são exemplo de pessoas que conheceram o Deus de Israel e desprezaram o Deus de Israel. E eles são exemplos de pessoas que estão dentro da igreja, ensinam a palavra de Deus de maneira equivocada e se incomodam quando alguém, podemos chamar até de profeta, quando o pregador, quando o profeta, expõe as santas sagradas escrituras, obedecendo à vontade da palavra e por amor ao povo, porque conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. E essa reação fez com que não Acasias se humilhasse diante de Deus, mas que ele confirmasse ainda mais a sua idolatria, enviando soldados para ir buscar Elias. Mas Deus, sabendo muito bem do coração de Acasias,
o seu fogo de juízo, semelhante às profecias de Jeremias, que diziam: o fogo da ira do Senhor se acendeu e não vai se apagar. E foram enviadas uma leva de soldados, de 50. Elias profetizou que, se eu sou homem de Deus, como vocês estão dizendo, desça fogo do céu e consuma. A segunda também. E a terceira há uma característica diferente. Pois a terceira leva de soldados, os soldados que estavam na frente daquele pelotão se humilharam pedindo misericórdia a Elias pela sua vida. E Deus assim permitiu que a vida daqueles homens fosse poupada. E significa que Deus só está esperando uma atitude dos idólatras, dos pagãos e daqueles que adoram outras divindades a se humilhar diante do Deus de Israel. E no sentido de se humilhar diante de Elias, está se humilhando diante da palavra. Se humilhar diante da palavra de Deus, para que Deus perdoe os seus pecados, sare as suas feridas e eles reconheçam apenas o Senhor Deus como o único e verdadeiro Deus. Aquele que é direcionado por Deus, não importa o contexto ou a situação, sempre fará aquilo que Deus manda. E com Elias foi da mesma maneira, pois os primeiros soldados que vieram disseram: desce. Depois os segundos: desce depressa. Mas a terceira leva de soldado, após ter se humilhado, Deus falou do céu e disse: desce. E com essa atitude, sempre o homem de Deus e sempre a mulher de Deus vai influenciar através das ordens divinas. O que nós precisamos é de palavra de Deus. Não precisamos de cópia. Não precisamos de mensagens de autoajuda ou de coach. E não apenas de palavras que alimentem os sonhos das pessoas. Nós precisamos de ouvir a vontade de Deus. E a vontade de Deus para cada um de nós é que venhamos a deixar toda e qualquer adoração a qualquer coisa, pessoa ou entidade, e adorar ao Senhor Jesus Cristo, que é digno de honra, de glória e de louvor. O Deus de Israel, em suas teofanias, ou aparição visível de Deus e da glória de Deus, sempre manifestava-se também com fogo. Monte Horeb, o arbusto que pegava fogo, mas não consumia. O próprio monte, literalmente, que pegava fogo, Deus comunicando-se com Moisés, que estava dentro do fogo e da glória de Deus, tendo Josué no pé do monte, próximo ao fogo, mas não podia tocar no fogo. E nesse episódio, Deus relembra em Deuteronômio capítulo 4 ao povo, para que eles não fossem idólatras, e Deus diz: quando eu apareci no monte, do meio do fogo, vocês viram alguma imagem ou semelhança minha? E eles: não. Então Deus diz: portanto, não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há no céu, na terra e debaixo da terra. O próprio Cristo ouviu desta nuvem, que também exemplifica a teofania de Deus, Ezequiel, nuvem, entre a nuvem, fogo que se revolvia, e os seres chamados de querubins eram envolventes em chamas, os serafins são os ardentes em chamas. Então o fogo está sempre manifestado nas aparições. O Senhor Jesus Cristo é aquele que batiza com o Espírito Santo e com fogo. Em Atos capítulo 2, vemos línguas repartidas como que de fogo. E nesse episódio de Acasias, o profeta Elias, conhecido como o profeta do fogo, Deus se comunicava a ele por meio do fogo. No episódio do Monte Carmelo, Deus respondeu e recebeu a adoração e a oração de Elias por meio do fogo. Acasias mandou os soldados, 50, depois 50, e esses foram consumidos pelo fogo. O fogo é símbolo de purificação. O fogo é símbolo do tribunal e do juízo para a igreja, pois as nossas obras serão purificadas com fogo e provadas pelo fogo. Isso significa que para nós andarmos na presença de Deus, fazermos a vontade de Deus, nós precisamos nos mover com o fogo, pelo fogo, através do fogo, cheios da chama de Deus dentro do nosso coração. Nós teremos, sabe o quê? Ousadia da parte de Deus. E combateremos toda e qualquer idolatria dos tempos modernos. As pessoas hoje idolatram até pregadores, pastores, idolatram instituições, idolatram a si próprio, idolatram até os seus dons, com ênfase no falar em línguas, nos dons de cura.
Ou seja, estão tirando a glória devida ao Deus Todo-Poderoso, estão atribuindo a glória a coisas. Mas com certeza, tudo isso não fica barato, pois Deus sempre visita o seu povo, pois Deus é o mesmo. E repito, ele não divide a sua glória com ninguém. Ao Senhor pertence toda glória, toda honra e todo louvor. Quando Elias foi levado pela terceira leva de soldados para o rei Acasias, ele não mudou a sua pregação. Elias não é aquele tipo de pregador que na congregação da periferia prega uma mensagem e na congregação maior prega uma outra mensagem na tentativa de agradar. Elias não escolhe ambiente. Elias é apenas aquele que tem uma mensagem. E seja lá quem for que esteja presente, tem que ouvir a mensagem de Elias. Por quê? Porque não é de Elias, mas é do Deus de Elias. Ele não se intimidou e disse: por que enviaste mensageiros a Baal Zebub, o deus de Ecrom? Veja que Deus não poupou censura a Acasias, sabendo sim que este conhecia ao Deus de Israel, porque ele sabia muito bem quem era Elias e que Elias sempre profetizava aquilo que dava prejuízo para esses reinados idólatras. Mas provavelmente o coração de Acasias já estava completamente prostrado e o seu orgulho, a sua estupidez, e sendo ele um rei nécio, não decidiu se converter ao Deus a quem ele deveria consultar, mas permaneceu com Baal Zebub. Abrir mão de Baal para Acasias é abrir mão do Deus em que foi institucionalizado. É fazer um racha no meio do seu povo. É mudar completamente e deixar toda uma tradição de cultura idólatra do seu povo. E Acasias não tinha essa disposição. Muitas pessoas estão presas aos seus próprios conceitos. Muitas pessoas estão presas ao partidarismo e não conseguem sair disso. Escolheram uma pessoa, escolheram um teólogo, escolheram um livro, escolheram qualquer coisa, estão prostradas diante disso e não conseguem mais retornar. E não conseguem se prostrar mais da poderosa, infalível e inerrante palavra de Deus. Mas esta está estabelecida e há de ser que toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Uma dura mensagem Elias entregou. Isso mostra que Elias é um profeta de coragem. Semelhante ao contexto de 1 Samuel capítulo 3, em que Samuel, após a insistência do rebelde Eli, falou aquilo que Deus havia dito para ele, que faria uma coisa tão grande em Israel, que qualquer que lhe ouvir, lhe tinirão ambas as orelhas. E essa coisa grande estava relacionado a longe de Deus estabelecer para sempre o sacerdócio de Eli e seus filhos, pois esses se tornaram terríveis e abomináveis diante de Deus, Belial de fato. E agora a Arca da Aliança foi roubada, Ofni e Finéas morreram, a esposa de Finéas morreu e o próprio Eli caiu e faleceu. Ou seja, o Deus Todo-Poderoso visita aqueles que estão estabelecendo aquilo que não agrada mais ao nome do Senhor. O Deus Todo-Poderoso é aquele que desce para resolver, é aquele que desce para ajustar. E todas as vezes que quisermos institucionalizar a idolatria, Deus vai agir, porque o nome dele não é manchado, o nome dele não é sujo, porque ele é santo, santo e santo. Nesta lição nós vemos que Deus não tolera que aqueles que se dizem seu povo se prostrem diante de qualquer outra coisa. E outra coisa interessante nesta lição é que nós aprendemos que Elias era um homem de grande intimidade com Deus, que Deus lhe revelava a sua vontade, que as suas profecias eram profecias de fato de Deus, em cuja presença Elias estava, e que ele não tinha medo de falar tudo aquilo que Deus mandava. Por quê? Porque ele amava a Deus e amava o povo de Deus.
e expor as palavras de Deus de forma verdadeira vão trazer bênção para o povo. Haverá conversão, haverá libertação, os demônios serão repreendidos. No fim, há uma manifestação do poder de Deus. O nome do Senhor é glorificado e a comunhão do profeta com Deus a cada dia se aperfeiçoa mais. Meu amado irmão, irmã, superintendente, professor, professora, secretário da Escola Bíblica Dominical, fortaleça-se diante de Deus. Manifeste através desta lição gloriosa nessa semana que Deus não divide a sua glória com ninguém. E aqueles que têm a coragem de expor as Sagradas Escrituras estão beneficiando o reino de Deus, pois estão conservando o povo de Deus na presença de Deus, com toda ousadia, coragem e com o verdadeiro fogo. Não fogo que agrada todo mundo, mas um fogo de Deus, um fogo que traz ajustes. E é isso que a igreja precisa, ajustes, pois a vinda do Senhor está próxima e Laodiceia precisa da comunhão com o verdadeiro Cristo. Se você está chegando no nosso canal agora, se inscreva no nosso canal, ative o sino das notificações, não se esqueça de deixar o seu comentário acerca dessa lição, o que você achou, quais são os outros textos que nós não citamos aqui e veio à sua mente. Não se esqueça de deixar também o seu like para contribuir conosco. Amém? Deus abençoe a todos grandemente, em nome de Jesus, que a palavra do nosso Deus seja abundante na sua vida, em nome de Jesus.